De Assis. É, meu filho, tudo bom? Bom. Tudo bem? Ah, tudo bem. Dona Rosinha? A Rosinha tá ótima. Uma flor. Seu Brandão. O Brandão? O que é que tem o Brandão? É que... eu só tava comentando aí. Comentando o quê, rapaz? Não, né? Comentando aí. Amizade aí. Difícil no amor. Atrasado. É saber renunciar. Ideia de Jacu.